Opa, o pessoal tá chegando. Olá, tudo bem? Olá, muito bem, muito bem. Estava aqui esperando, ansiosa para esse momento. Opa! Vou tirar a foto que a gente sempre tira aqui para as lives. Peraí. Peraí, entrou um aviso aqui. Deixa eu fazer mais uma aqui. Vamos lá. Agora foi. Pronto. Ah, que bom, que bom, que bom. Helena, prazer falar contigo. Eu sou o Ramon. Você já conhece o Thiago, mas a gente está se conhecendo agora Sim. via Prazer, muito Instagram. prazer. Sim. Já chamei um pessoal, aí que. Já mandei a live pro pessoal aí, né? E esperar eles entrarem aí para a gente poder, enfim, começar de fato. Como é que tá essa pandemia aí com você, Sim. Helena? Muito trabalho, É, que muito bom, hein? trabalho. Porque assim, eu sou professora universitária, eu coordeno pós-graduação e ainda eu sou diretora de uma clínica, né, onde também dá formação para terapeutas. Então, tudo virou online, além da minha clínica também, o meu consultório. Então, assim, tudo que eu fazia agora eu faço online. Então, assim, é muita coisa, mas tá sendo uma boa experiência. Ah, o pessoal já está chegando, a gente já está dando esse tempinho, mas eu acho que a gente já pode. Antes de qualquer coisa, a gente sempre começa pedindo pro pessoal que não segue a gente ainda para de fato seguir aí no do Instagram, Facebook, Twitter. Essa conversa vai virar podcast, vai virar live, enfim. A gente sempre tem feito isso aí. E começo, Pois é, isso que eu estou Helena, pensando aqui. e começo, Helena, te pedindo o seguinte: a gente, essa página aqui fala muito sobre o principal foco dessa página é música, discos, enfim, viagens, shows, enfim, tudo que envolva a música, assim, no seu ponto de vista mais tátil, vamos dizer. Então eu te começo te perguntando o seguinte. Se a gente chegar aí, entrar aí na tua sala agora, na tua casa, a gente vai descobrir que você está ouvindo o quê agora? Qual é o teu. O que está tocando aí na tua playlist, no teu CD, no teu vinil? Não sei como você escuta a música, mas o que está tocando aí agora? Eu tenho escutado muita música francesa, porque eu estou aprendendo francês, então é um artista que eu realmente gosto muito é o Stromae, né? É muito bom, ele tem uma pegada assim, musical muito boa, as letras são muito boas, então se você estiver aqui, acho que você vai escutar em muito francês. Então, olha só, já essa pergunta é a primeira de praxe, a gente faz para todo mundo. E a última também, aguarde, que a última pergunta também é a pergunta que normalmente o pessoal fica, caramba, caramba, mas a gente vai chegar lá. Já fiquei ansiosa, hein? Helena, assim, a gente marcou, assim, já quero agradecer a tua disponibilidade de estar conversando com a gente. O Ramon já explicou com a página sobre música. A gente já teve aqui conversando com produtores, com músicos, com artistas de maneira geral. E aí a pergunta que eu te Sim. faço é a seguinte, já para iniciar a nossa conversa. Existe algum tipo de diferença na forma como os músicos ou os artistas, de forma geral, observam o mundo? Existe algum tipo de especificidade entre pessoas que lidam com arte do ponto de vista da psicologia, ou na realidade isso é um mito, na realidade mexer com arte ou não é indiferente? Como é que fica essa conversa? Porque a gente sempre ouve, né? Ah, porque músico vive no mundo da lua. Ah, os artistas funcionam de uma forma diferente das pessoas. Eles são mais sensíveis e tal. E aí, de fato, a gente vai chegar no momento da conversa, daqui a pouco a gente vai chegar lá, que certas questões envolvendo transtornos, compulsões, acabam acometendo os músicos, artistas de forma geral, e pelo fato da fama, né, isso fica muito evidente, né? Mas a pergunta é: existe alguma coisa que faz o artista ser diferente em termos de psicologia?
Então, a gente teve, né, um movimento da psicologia muito voltado no passado a explicações bem fechadas. Hoje em dia a gente tem visto com muitos estudos científicos que as respostas nem são tão fáceis como a gente esperava no passado. O que eu posso te dizer, que acho que a neurociência já nos comprova, é que trabalhar com a música, né, com a arte, faz. Olha, desculpa, meu vizinho está fazendo Não, obra. sem problema. É uma emoção de estar em casa. Vamos Eu achei nessa. que tinha acabado, mas não Não, acabou. vamos nessa. Então, assim, a neurociência hoje comprova para gente que lidar com música, lidar com arte, faz com que a gente possa unir os dois hemisférios cerebrais. Então, faz com que, sim, você use muito mais da sua potencialidade. Tanto é que o uso da música com crianças ajuda muito na educação e no desenvolvimento da potencialidade da criança. Faz com que elas possam ser mais inteligentes, né? Vamos dizer assim, se a gente puder falar de uma forma bem simples. Porque conectam, então, assim, não fica sendo só, vamos dizer assim, a objetividade e a subjetividade. Você ganha com o poder dos dois lados, né? Então, um músico, né, uma pessoa, alguém que trabalha com a arte, vai ter esse benefício na sua vida, né? Então, assim, provavelmente vão ser pessoas que conseguem lidar com as ferramentas de uma forma criativa, porque o tempo todo está exercitando. Porque a criatividade, muitas vezes as pessoas pensam que é muito voltada a um certo tipo de atividade. Por exemplo, uma pintura, uma música, mas não é verdade. A gente, o tempo todo na nossa vida, a gente está trabalhando com criatividade, porque sobreviver é criatividade. A gente está aqui no momento de pandemia e a gente está conseguindo transformar esse momento em uma live, por exemplo, isso é criatividade. O problema é que muitas vezes as pessoas ficam tão fechadas a um conceito de criatividade que não exercitam outras coisas. Mas o artista, por ele estar trabalhando com isso, ele já sabe disso em alguma ordem, porque ele está o tempo todo lidando com isso, né? Bacana. Então, só para o Ramon fazer a pergunta, então, fatalmente, quem lida com arte tem uma visão diferente, operacionaliza as coisas de forma específica, né? Sim, pode ter esse benefício bem trabalhado, né? Bem desenvolvido. Mas tem umas pessoas também que realizam isso, materializam isso de forma muito exagerada demais, né? Por exemplo, a gente pode pegar casos aí célebres. Vou pegar um de um artista que já faleceu, mas a gente pode pegar uns três ou quatro aí que estão vivos. Por exemplo, o João Gilberto, né? Dizem que ele era um cara completamente cheio de mania, cheio de transtornos, assim, no sentido até social, né? Existe, o Thiago me contou uma vez uma história que ele leu, fantástica, que ele queria jogar um baralho, pediu para alguém trazer um baralho para ele, onde ele estava, e aí ele não quis abrir a porta pro cara, e aí ele falou: "Mas como é que eu vou passar o baralho? Não, você abre o baralho e passa carta por baixo." E aí, pô, isso para mim é uma doença, né? Mas ao mesmo tempo, é um cara que praticamente inventou um estilo, um cara que sem ele a música brasileira não seria o que é. Né? E até que ponto você acha que essa condição também atrapalha a pessoa, né? Você tem alguma teoria sobre isso? Eu acho essa pergunta, sim, assim, acho essa pergunta super bacana, até porque é para a gente fazer uma desconstrução sobre o conceito de saúde ou falta de saúde mental. Muitas vezes a gente imagina que quem tem problemas mentais ou psiquiátricos são pessoas que são disfuncionais. E a gente vê, por exemplo, a gente tem aqui no Rio de Janeiro o Hospital Niz da Silveira, que nós temos artistas maravilhosos e que têm transtornos seríssimos, né, Sim. psiquiátricos. Então, há até quem diz, né, que essas pessoas têm um acesso ao que o Jung chamava de inconsciente coletivo, muito aflorado. Quer dizer, pessoas com alguns transtornos, elas são capazes de ser criativas e talvez quebrar alguns paradigmas que nós, que somos, entre aspas, normais, estamos muito presos a condicionar que a realidade tem que ser de uma determinada forma. Né? Então, não estou dizendo que a gente tem que ser doente para se conseguir ser criativo, mas também o que eu quero trazer é que não, a doença não impede a criatividade, né? Mas é claro que isso não é uma realidade para todo mundo, né? Eu acho que
a questão dessa condição da psicopatologia, né, de como que isso pode mexer, tem muita relação também de como que a sociedade lida, como foi a questão da dinâmica familiar, porque eu acho que uma das coisas que mais diferencia não é a música em si, mas assim, como é que foi esse ambiente? Como é que essa pessoa, apesar desse transtorno ou dessa dificuldade, que ferramentas ela conseguiu receber da sociedade, da família, né, dos amigos, para que ela pudesse, apesar disso, ela conseguir mostrar aí uma outra beleza, uma outra saúde também. Porque se por um lado, por exemplo, eu não conheço, nunca atendi o João Gilberto, não posso falar dele, mas é claro que a gente vê pelas notícias. Então, se a gente vê se que por um lado tinha algumas coisas que poderiam ser estranhas, por outras tinha umas coisas muito saudáveis. E aí a minha abordagem em gestaltterapia é uma abordagem diferente, que a gente vai pelo olhar da saúde. Então a gente tenta olhar para a pessoa e falar, tá bom, tem essa parte que não está funcionando legal, mas vamos ver todas as outras que estão. E a gente parte do pressuposto que se a gente fortalecer essa pessoa pelo que é positivo, pelo que é saudável, aquilo que não estava muito legal vai perdendo um pouco espaço. Então, assim, eu acho que é um paradigma diferente que eu estou trazendo. Não é muito bem, é uma resposta, mas que é uma quebra de um paradigma que a nossa sociedade traz. Quer dizer, se a pessoa é doente, de repente ela não vai poder produzir. Não, muito pelo contrário, pode sim. É, assim, duas coisas rápidas. Você falando, eu lembrei daquele filme, não sei se tu já viu aquele Rain Man. Sim, sabe? sim. Que era um filme. Eu lembro, eu assisti, tipo, sei lá. Dustin Hoffman. E o Tom Cruise, né? Que, eu lembro que o cara era tipo um gênio, né? E aí eu li um livro do Oliver Sacks, aquele Alucinações Maravilhoso. Tropicais, que ele fala dos Neurologista. savants, né? Que são pessoas que tem um domínio de memória e até um domínio mecânico muito grande, mas tem muita dificuldade de interação social e tal. E isso vai ao encontro do que você está dizendo, né? Que eu nunca tinha pensado por esse lado. Tipo, tá, o cara, mesmo que ele não, ele tenha uma condição específica, isso não vai tolher a criatividade dele. E aí, assim, Sim. eu passo para uma outra pergunta que tem a ver com o que você está dizendo, que me chamou a atenção. Enquanto você estava falando da tua abordagem, eu lembrei do Spinoza, aquele filósofo lá do século XVII, que fala dos afetos, né? Que ele fala que, para Sim. você, se você tem um determinado afeto que é, digamos assim, eu estou falando com as minhas palavras, né? Que é nocivo, você precisa colocar um afeto benigno no lugar. Não adianta você fazer qualquer outra coisa que, enquanto você não colocar o afeto no lugar, as coisas não se organizam. Então, a tua abordagem é mais ou menos isso. Então, por exemplo, se você fosse tratar uma pessoa, assim, tô conjecturando, e também tô sendo simplório, tá? Mas me ajuda. Mas Não, pode ser. Não, fica se você tranquilo. de repente for tratar alguém, um músico, um artista, com uma determinada condição, então você vai olhar para o lado positivo, a parte solar da vida dela, para que aos poucos você consiga trabalhar naquela fase, naquela área mais sombria. É assim que funciona? Bem, é mais ou menos assim, mas não tanto assim. Vou te explicar. Por exemplo, vamos imaginar, é muito comum, tá, os artistas que eu já atendi, têm uma situação familiar, assim, uma história familiar, às vezes, bem complicada, né? Ou história familiar, ou às vezes, realmente, situação de bullying, uma situação em que se sentiram mal lá na infância. Mas quando a pessoa traz isso, eu não vou diminuir e falar, ah, não, olha. Você sofreu bullying, você tem uma mama maravilhosa. Não é assim, tá? Alguém me liga? Deixa eu botar. Tá, me estamos Estou escutando? ouvindo, Tá, estamos falar. ouvindo, estamos ouvindo. Então tá. E aí, não, a questão não é, por exemplo, falar assim, ah, então você tem outra coisa, né? É aquela coisa horrível que às vezes algumas pessoas fazem, né? De quando perde alguém, perde um filho, fala, mas pensa bem, você tem outro. Não é nesse paradigma. É pensar bem, por exemplo, se uma pessoa foi, vamos imaginar, se ela sofreu bullying, ok, você sofreu bullying. Como é que você se sentiu? Como é que é isso? Mas o que que você aprendeu com esse bullying?
Né? Então, assim, eu posso trabalhar com a pessoa para tentar ver, ok, isso aconteceu, isso é ruim, mas o que que pode ser? E talvez eu consiga ver algo de belo, né, nesse movimento da pessoa. Então, vamos imaginar que a pessoa sofria bullying, mas ela fazia músicas, vamos dizer, ou ela pintava quadros. Então, talvez a gente pode trabalhar a beleza daquele momento, que apesar de muito dolorido, aquele momento propiciou ela, por exemplo, a produzir músicas que foram muito lindas, ou conseguisse tocar corações de outras pessoas com a sua arte. Isso é positivo, apesar da dor. Então, a gente tem esse movimento muito cartesiano, muito 880 na vida, de que as coisas só podem ser uma coisa, ou é bom, ou é ruim, ou é feio, ou é bonito. E quando a gente vai tentando ver a vida não é bem assim, né? A gente tem coisas que são feias, mas que a gente pode trazer beleza nessas coisas também. Então, o meu trabalho na clínica é um pouco tentar ajudar a pessoa a ver por esse ângulo também. Você falando nisso, essa questão de a pessoa ter um certo questões familiares, né, e tudo, e ainda assim conseguir criar coisas lindas, emocionar alguém por conta disso, na hora eu pensei inevitavelmente no Michael Jackson, né? Né, um cara que provavelmente, sei lá, pro meu gosto, vou dizer, né, o Thiago sabe disso, mas pro meu gosto, acho que só tem uma pessoa maior que o Michael Jackson na música popular, que é o Paul McCartney. Mas, assim, você olhando o que a gente sabe, né, o que se tornou público, né, por conta da história dele, o massacre psicológico que ele sofria por parte do pai, né, a disputa, entre aspas, né, com os irmãos dentro do grupo, né, que eles tinham, e depois a ascensão da carreira solo dele. E, enfim, a coisa da cor, né, que ele sofreu daquela doença, vitiligo, né, que acabou mudando a cor dele. E A própria fama também, não, né? e é sem contar os A fama, o luto da infância perdida, porque ele não teve uma infância não teve, normal, claro. né? Mas, assim, isso tudo culmina nele se tornando se provando, né, um gênio da música popular, uma coisa estratosférica. Provavelmente nós vamos morrer e não vamos ver outro Michael Jackson na música, né? Sim. Mas, assim, isso tudo, esse cometa passando, do nada começam a surgir as questões das supostas práticas, vamos dizer, ilícitas com menores e tudo em casa, aquelas questões que todo mundo já sabe, né? E aí eu fico pensando até que ponto a gente poderia, né, falando muito, nós estamos tratando aqui de um tema muito complexo, eu sei, mas se essa influência familiar na infância e tudo, se essa péssima influência, será que não daria o resultado que deu? Não é culpado por dar o resultado que deu do ponto de vista, psicológico dele, baseado no que ficou público, né? A gente não sabe o que que se passava. Claro, é uma pergunta de 1 milhão de dólares, se a gente puder dizer, né? Assim, a gente não tem como dizer. O áudio tá bom? Alguém escreveu aí que o áudio tá Para aqui tá, travando. para A eu gente tá tô ouvindo ok. legal. Para a Tô gente ouvindo tá bem. ok. Para mim também. Ah, então beleza. Para mim também. Então beleza. Ok, só porque eu li Sim, aqui, eu eu falei. também tinha visto. Então, é uma pergunta que é muito difícil a gente dizer, porque a psicologia, a gente tem cientista que possa provar realmente o que faz a gente ser o que a gente é. Acho que são tantos fatores que juntos vão formar essa totalidade que somos nós mesmos, que às vezes é muito difícil a gente dizer. Mas o que é muito curioso é que sim, o ser humano é capaz de fazer coisas lindas, mesmo nas adversidades, né? Então, e aí a gente tem histórias lindas de pessoas que produzem. A gente tem uma série, se não me engano, na Amazon, que é Little Voice. E é uma série muito, muito bonitinha, que é de uma menina, não sei se vocês viram, né? Que ela é uma cantora, né? Que tem um pai que é super famoso, né? Foi super famoso, e ela tenta, né? E aí tem todos os dramas dela. E é isso, assim, quando ela faz do drama, ela cria música, né? E quantos artistas não fazem isso, né? Então, assim, quando a gente
É claro que eu sou privilegiada, porque quando eu atendo um artista, a gente trabalha também o material da obra. Isso é uma coisa maravilhosa, adoro fazer isso. Porque quando tem uma música criada, um filme criado, né? Eu tive a oportunidade de atender algumas pessoas que fazem filme, fazem músicas, e é uma coisa super curiosa, porque a produção tem tudo a ver com a história da pessoa. Mesmo que pareça uma história muito diferente, tem algo ali, mas que só o próprio pode dizer, né? E na terapia a gente pode trabalhar isso. Então, é óbvio que, de alguma forma, tudo isso que nos aconteceu, né? Uma mãe ausente, um pai violento, um pai alcoólatra, ou um pai muito presente, uma mãe muito amorosa, tudo isso pode colaborar de alguma forma nessa totalidade que é a produção artística, né? Né? Que a gente está falando do artista, né? No artista. Mas a gente não tem como dizer que é por conta disso, porque se for proposital, não dá, entendeu? Já tiveram cientistas tentando fazer algumas coisas, e hoje em dia não é mais permitido pela ética, mas assim, tentando reproduzir coisas para tentar ver se o resultado dava igual, né? Só que isso não dá certo, porque é uma maldade com alguém, né? Então, isso é quando acontece, né? Uma fatalidade que acontece e que esse ser humano, de alguma forma, consegue ser resiliente e produzir algo de belo com isso, né? Assim, não, pensando um pouco, pelo que você está dizendo, eu não sei, você falou do Jung, mas eu não sei até que ponto você está conectada a esses tipos de. Não, eu não sou Pois junguiana, é. mas enfim, Mas, mas assim. sim, mas eu tenho alguma coisa, mas não sei, não sou junguiana, minha abordagem é Ah, gestalt-terapia. tá. O Ramon falou do Michael Jackson, e aí eu queria voltar rapidinho nessa coisa da família, do pai, por exemplo. Porque ele falou do Michael Sim. Jackson, aí eu já lembrei do Mozart, que o pai, sabe, meio que tinha uma coisa meio opressiva, né? Ou seja, o pai já direcionou a vida da criança, sabe? Falava que com 4, 5 anos o Mozart já estava tocando por aí, assim, sabe? Então era uma coisa muito assombrosa. Tudo bem que era uma maneira de uma visão de mundo diferente, era um. Competências muito diferentes de que a gente tem hoje, né? Eram estímulos sociais diferentes, mas assim, com 5 anos o Mozart já estava fazendo turnê. E aí eu penso no Mozart, no Michael Jackson, tem um pianista chinês que é uma das estrelas aí da música de concerto, que é o Lang Lang, que teve a mesma história, a mãe trabalhando e o pai meio que assessorando ele, era meio que o produtor, obrigava o moleque a estudar, batia, assim, era um troço bizarro. E se a gente for parar para analisar, são vários os Sim. exemplos onde o pai ou a mãe, sabe, tem esse, direcionam a criança para um determinado caminho, e a criança, e aí é o ponto da minha pergunta para você. A criança acaba acreditando num sonho que não é dela. E aí a pergunta é a seguinte, assim, até que ponto, com relação ao que você estuda, com relação à tua vivência como psicóloga, até que ponto uma criança consegue direcionar toda uma vida, toda uma trajetória, uma decisão que de repente a criança ou os pais tomou quando ela tinha 5, 6 ou 10 anos? E ela vai passar, de repente, 6, 7, 8 décadas seguindo aquele caminho que outra pessoa escolheu para ela. Que tipo de impacto isso tem, assim? Você já teve algum tipo enfim, de caso desse jeito? Você conhece algum caso assim, ou em literatura, enfim? Como é que funciona essa dinâmica, sabe? É impressionante, né, Thiago, o quanto que os filhos se sacrificam por amor aos pais. E é tanto que pode até mesmo dar a própria vida aos pais. Isso é algo que eu vejo muito na clínica. Isso eu trabalho muito. Então, os filhos amam tanto esses pais que são capazes, inclusive, de dar a própria vida a esses pais. Então, isso que você está tratando e falando, sim, isso acontece, né? E às vezes acontece da pessoa fazer. Porque fazer isso para os pais inicialmente, depois comprar a ideia e achando que precisa disso para ser amado. Porque existem crianças que têm pais que narcísicos, né? Pais que têm, vamos dizer assim, né? Probleminhas, vamos dizer assim, que muitas vezes, em vez de pensar que o filho serve para viver a vida do próprio filho,
pensa exatamente que o filho tem que atender às expectativas da sua própria vida, da sua, daquilo que o pai quer para aquela criança. E aí condiciona a existência do filho a fazer certas coisas que ele acha importante, né, para ser amado. E isso, para uma criança, né, se a gente hoje já não ser amado por alguém, né, receber um pé na bunda de um relacionamento dói, imagina uma criança com a perspectiva de perder o amor do pai ou da mãe. É uma dor insuportável. Então, essa criança, ela acaba realmente acreditando nessa ideia e começa a repercutir e achar que ela precisa atender essa expectativa desses pais, né? Então, é uma coisa de, por exemplo, de se é para cantar, tem que ser o melhor cantor, se tiver que ser, ganhar dinheiro, tem que ganhar muito, tem que sempre, sempre, né, tá atendendo a esses desejos desses pais. E isso pode, sim, fazer com que essa criança, que vai virar um adulto, possa começar a viver isso para os pais e se distanciando do seu próprio desejo, da sua própria vida, né? Agora, é claro que também existem aquelas pessoas que se identificam com esses pais, que veem como um exemplo, admiram e, pelo próprio desejo, querem repetir aqueles passos. Mas você percebe que é sutil, aparentemente pode parecer ser a mesma coisa, né? Que os dois estão, vamos imaginar, os dois estão cantando, mas é uma pegada diferente, né? Um está vivendo para o outro e o outro eu gostei tanto dessa vida do meu pai e da minha mãe que eu quero seguir esse caminho. Quer dizer, é diferente, né? Então, sim, isso acontece bastante e é triste porque quando a gente não vive para o nosso próprio propósito, né, a gente vai sentindo vazio, a gente vai sentindo os sintomas, né, vamos dizer assim, os sintomas emocionais vão aparecendo e vão denunciando através, por exemplo, de uso de drogas e abuso, né, de relacionamentos abusivos, às vezes, de uma situação de ideações suicidas. Então, assim, não estou dizendo que a falta de sentido vai causar isso, mas a gente observa essas coisas acontecendo, né? Então, é lamentável, né? Você disse aí uma frase que foi o seguinte, tem crianças que seguem, aliás, tem crianças que fazem o que os pais gostariam que elas fizessem, né? E crianças que gostam tanto do que os pais fazem que acabam assumindo aquilo para si, descobrem que gostam e seguem aquilo para a vida. Mas tem um caso também que eu acho que é legal da gente citar, que eu acho que não é nenhum nem outro, né? Com certeza não é. Não é um deles e é muito pouco do outro, isso que eu quero dizer. Que é o caso célebre aí da Sandy Júnior, né? Sandy Júnior, que acabou de estrear um documentário no Globoplay, interessante. O pouco que eu assisti não diz, na verdade, um ponto que eu acho muito importante, que é o esforço que foi ou deveria ter sido feito, a gente nunca vai saber até que ponto foi feito, mas eu acho que deveria ter sido retratado no documentário, o esforço que deveria ter sido feito para proteger um pouco da juventude, da infância, não vou nem dizer juventude, infância dos dois, sabe? Porque ali é uma coisa que é o seguinte, os pais já eram famosos, ok, mas eram tão, os filhos eram tão pequenos que não tinham ainda, talvez, livre-arbítrio para decidir que queriam fazer aquilo. Mas, em contrapartida, cresceram uma dupla com uma carreira consistente e souberam o momento de parar. Eu acho que isso é um ponto muito... Depois a gente pode até falar sobre isso. Eu acho que a questão da hora de parar é uma das melhores qualidades nos artistas, que os artistas podem ter. Mas, enfim, Sandy Júnior, ao que me parece, tiveram a consciência de saber quando parar. E também tiveram a consciência de saber quando voltar, né? Fizeram sua carreira, seus trabalhos separados, um do outro e tudo. Mas, assim, ao que parece também, eu não os conheço pessoalmente, mas o que a gente vê na mídia é que vivem uma vida relativamente saudável do ponto de vista psicológico, porque não existem grandes exposições, né? Eles têm seus filhos e a gente mal sabe qual é a cara dos filhos. Ou seja, o que me parece é que eles resolveram dar para os filhos uma vida diferente da que os pais deles deram
para eles. Né? Esse é um caso que eu acho muito interessante da gente falar também. É, porque eu acho que quando eu pensei nessa live, uma coisa que eu não sei se vocês estavam pensando em perguntar sobre isso, mas eu acho muito importante, assim, muito dessa situação, vamos dizer assim, de adoecimento dos artistas tem muita relação com como se dá o processo do próprio trabalho. O trabalho, né, dos artistas, eles têm uma periculosidade, né? Então, assim, é trabalhar sempre no final de semana, é não dormir, é não comer bem, é estar longe da família, é estar longe dos amigos, é não ter um dia a dia, vamos dizer assim, quando você está trabalhando, todo mundo está dormindo, quando você está dormindo, o pessoal está trabalhando. Então, você percebe que as redes e os contatos e a afeição, né? Aquilo que dá, sustenta a nossa vida, que são, né, as pessoas importantes na nossa vida, acabam sendo cortadas de diversas formas, né? E é um dinheiro que é muito tentador para os que estão, né, famosos. Então, assim, você não trabalhar um final de semana não é a mesma coisa de que uma pessoa que ganha aí, não sei quanto final de semana, né? Então, assim, são valores muito sedutores, né? A própria fama pode ser muito sedutora, no sentido que as pessoas reconhecem, aí tem muito, né, os feedbacks. Isso tudo vai dando, vamos dizer assim, uma situação que pode fazer a pessoa ficar nessa armadilha e cada vez mais se distanciando, e aí pode ter burnout, pode ter depressão, pode ter uso, porque para ficar acordado, às vezes vai usar drogas ou vai usar bebidas, e aí não vai ter. Então, assim, é todo um tipo de vida que, se você não toma cuidado, você vai adoecer, a pessoa vai adoecer. Só que a gente está numa cultura em que um artista que vai tocar, tudo bem, às vezes, usar droga, a pessoa acha, né? Tudo bem usar droga, tudo bem usar a bebida e tudo bem, né? E aí, nesse tudo bem, muitas vezes o corpo não aguenta. E aí vai ter, o preço vai ser pago depois. E isso com as crianças a mesma coisa. Então, assim, os pais, muitas vezes, se forem pais mais atentos às suas próprias necessidades do que à necessidade dessas crianças, pode fazer com que essa criança se submeta à situação realmente de se distanciar da escola, se distanciar dos amigos, se distanciar da vida, por conta do dinheiro e por conta da fama e por conta dos contratos. E isso pode ser muito nocivo, com certeza, tanto para um adulto como para o adolescente e muito, com certeza, para as crianças, né? E que aí eu também não conheço a Sandy nem o Júnior, né? Mas, assim, pelo que a gente vê, os pais sempre parecem ter tido um cuidado com os filhos, assim, até porque eles não precisavam, né, gente? Já estavam lá com o dinheiro deles, então, assim, isso também, a gente não pode ser hipócrita no sentido de desconsiderar que, se a gente está numa, né, a gente tem, por exemplo, futebol, né, famílias inteiras que dependem de um familiar que joga futebol, por exemplo. Então, isso é um peso muito grande, né, e que para a criança dizer não àquela atividade de trabalho é, muitas vezes, deixar a família toda sem condição. Então, assim, imagina, é um peso muito grande. É muito difícil para um adulto tomar essa decisão. Imagina para uma criança. Sim, eu estava... Minha cabeça está borbulhando aqui. Você falou, eu lembrei de... Não sei, você é tão novinha, eu acho que você não deve lembrar. Mas... Maquiagem, que eles fazem milagres para uma mulher. Mas eu lembrei, por exemplo, do Macaulay Culkin, sabe? Sim. Tinha um menino, não sei se tu lembra, de um tal de Jordi. Não, eu também sou novinho. Sim, lembro dele também. E era isso, era um sucesso mundial, um francês, né, eu acho, assim. E, enfim, você foi falando isso, e aí eu fui conectando os pontos para o seguinte... na realidade, já estou pensando na próxima pergunta que eu vou fazer depois que o Ramon fizer. Mas eu vou começar por aqui. A arte tem uma coisa de poder muito grande, né? Então, você falou de crianças. E aí, por exemplo, eu falei do Macaulay Culkin, o Ramon falou da Sandy Júnior. E aí, o mundo da música, seja também do cinema, ou enfim... É um mundo muito competitivo. Assim, a gente tem aquela imagem, né, de pessoas fazendo arte pela arte, mas a partir do momento que aquilo vira um produto, entra no mercado, aquilo, sabe,
praticamente desaparece, de repente só fica na cabeça do artista e aquilo passa a ser um produto, e a partir do momento você entra numa roda onde disputas são estabelecidas, você precisa literalmente ser implacável com seus concorrentes. E aí, com relação aos artistas, uma das maneiras que eles têm de sobrepujar essa questão do poder é justamente afirmando o ego, né? Cada vez mais o ego. E aí a gente sabe, o artista que vem na minha cabeça de cara, o Ramon, deve ter alguns também, mas, por exemplo, os caras do Oasis, que tratavam os outros, sabe, como se eles fossem a melhor banda do planeta, tratavam os outros de forma extremamente, tipo, sabe, pedante. É, Ramon usou um termo bem bonito, né? Pedante. Então, assim, como é que fica, sabe, essa coisa da expressão? Aí eu chego na pergunta, como é que fica essa coisa da expressão, o artista que precisa expressar algo, mas, ao mesmo tempo, ele precisa corresponder às demandas do mercado e, ao mesmo tempo, ele precisa lidar com essa competição toda onde ele coloca o ego dele na frente, assim. Você não acha que esse tumulto de coisas destrói pessoas mentalmente, fisicamente? Como é que funciona isso? Vai depender muito da base, né? Eu acho que tem algumas coisas, assim. Eu acho que se você tiver uma base sólida, né? Vamos imaginar que idealmente a pessoa veio, né, de uma situação familiar bem. Que ele, né, conseguiu, não estou dizendo perfeita, mas que conseguiu ter uma base, que consegue lidar melhor com seus sentimentos, que não tem uma questão narcísica de achar que tem que ser o melhor para ser. Porque eu acho que essa cultura de que só tem um melhor de cada coisa é uma mentira que muita gente gosta de acreditar, né? Então, assim, no sentido de que, ah, eu sou o melhor, né? Sei lá, eu sou a melhor psicóloga do Rio de Janeiro, né? Gente, assim, é o ego, como você estava chamando, né? Assim, tipo, tô querendo enganar quem, né? Porque, assim, como é baseado em que parâmetro? Então, é óbvio que quando você está falando de uma indústria, as pessoas vão usar o marketing a seu favor e talvez vão falar essas coisas, mas por marketing. O problema é que às vezes a pessoa acredita, né? Acredita tanto que vai ser pedante com outras pessoas, né? Vai querer diminuir outras pessoas, até porque qual é o problema da questão narcísica? A pessoa que tem questões narcísicas, ela acha que para ela ser boa, ela tem que ser a melhor, tem que estar aqui em cima. Né? Então ela tem que ser a melhor, né? O melhor músico, o melhor, sei lá, o melhor, né? O que vende mais, o que é mais interessante, sei lá, qualquer coisa aqui. Lá em cima. Só estou botando aqui porque só vai até aqui na minha câmera. Vai lá em cima. Aí, só que o que acontece com a realidade dos fatos, né? Vai chegar no cotidiano, a gente vai ser testado e a gente vai ver que a gente não está aqui em cima. Não é muito bem isso. Não, não é não. Você não é o melhor, porque, sei lá, você é o melhor em rock, mas você já viu aquele, sei lá, pop ali que vendeu mais que você. Aí, o que que vai acontecer com essa pessoa? Ela vai cair na armadilha dela mesma. Então, ela vai dizer, se eu, então, não sou o melhor, então eu sou o pior. E ela vai deprimir. Então, ela vai deprimir, ela vai sentir uma pessoa muito de... tá numa live aqui, então vai pensar assim, vamos dizer assim, uma pessoa de baixa categoria, certo? E aí, só que qual é o problema? Essa pessoa, por exemplo, quando vai buscar tratamento, ela vai achar que ela tem que tratar essa aqui, ó. Essa pessoa aqui, que quando ela fica deprimida. Porque essa aqui, quando ela acha que ela é o máximo, que ela tem que ser o máximo, ela é boa, isso aqui é ótimo. Porque a pessoa realmente, quando ela acredita isso, quando ela diminui os demais e fala, eu sou o melhor, sei lá o quê, do que todo do Brasil, do mundo, sei lá de onde, ela realmente acredita ou quer acreditar. Só que quando ela vai para o tratamento, e é muito importante essas pessoas irem para tratamento, ela vai perceber que isso aqui embaixo só existe porque existe esse aqui de cima. E só existe esse aqui de cima porque existe esse aqui de baixo. Quando a gente traz para o meio, quando a gente percebe que eu posso ser uma excelente psicóloga, mas eu não preciso ser a melhor do Brasil, nem a melhor do Rio de Janeiro, para ser uma excelente psicóloga. Porque eu posso ser uma excelente psicóloga
para o Tiago, que pode gostar muito de mim, mas o Ramon pode dizer assim: ah, não gosto muito dela, não, que ela veste rosa, bota batom vermelho. Não, não, para mim não dá. Então, tudo bem, entendeu? A vida não precisa. Eu sei. Eu vi que a gente estava combinando hoje. Mas percebo que esse movimento parece fácil, mas para pessoas que vieram de famílias em que precisavam ser os melhores, famílias que competiam a pessoa com os demais, a gente vive nessa cultura, né? Alguém tira nota baixa, muitas vezes os pais perguntam: mas e seus coleguinhas? Como é que foram? Aí se a pessoa falar: não, meus coleguinhas tiraram notas mais baixas que eu. Muito bem, continua assim. Percebe que é uma cultura que vai nos ensinando que a gente tem que ser o melhor, né? E não falar sobre os nossos esforços, sobre nós mesmos, sobre o nosso próprio desenvolvimento. Enfim. Espero ter respondido. Sim. Eu tenho mais duas aqui, né, que eu pensei. Mais duas, mas vou fazer uma, o Thiago faz outra aí. Porque a última não diz respeito a nenhum ídolo, assim, especificamente, mas diz respeito a mim. Uma característica minha, que eu acho que o Thiago pode ser até que o Thiago tenha pensado nisso, mas não quis falar. O que que acontece? A minha pergunta de agora é a seguinte. Uma coisa que eu acho muito interessante, eu gosto muito de ver show, eu vou muito a show, eu acho maravilhoso o momento em que o cara sai vamos dizer, dos bastidores, entra no palco. Então, assim, para mim são duas pessoas, né? O cara que está ali atrás da cortina e o cara que está na frente da cortina, né? Tem artistas que parece até que se desse alguma coisa, vamos dizer assim, né? Parece que são possuídos por alguma coisa, né? Uma pessoa que é muito assim é Maria Bethânia. Você vê que Maria Bethânia vive é um personagem, né? Vamos dizer assim. Mas também tem uma coisa que eu acho muito curiosa na vida do artista, sobretudo nos artistas extremamente populares, os artistas que lotam estádios e, enfim, que tem muitos seguidores, muitos fãs, que é o depois. Por exemplo, o cara que vai tá cantando num estádio, tem 80 mil pessoas ali que foram ali para ver ele. Do momento que ele acaba a última música até o momento que de repente ele chega em casa ou no hotel, aquilo vai passar o quê? Uma hora e pouco. O tamanho da disparidade de mundos ali, né? Tipo, no momento eu tenho 80 mil pessoas aos meus pés, daqui a meia hora eu vou estar sozinho num quarto de hotel, numa cidade que às vezes não é a minha. Eu só tenho um telefone para ligar para alguém, que esse alguém pode estar a 10 mil quilômetros de distância. Então, assim, eu acho muito interessante. E eu já vi uma situação, assim, que me. Não vou dizer que me comoveu, porque eu não acho que seja a palavra, mas uma situação que me chamou a atenção disso, que foi com o Roberto Carlos. Eu gosto muito do Roberto Carlos, então uma vez eu fui num show dele, que o show não foi nem no Brasil. Mas foi num ginásio, assim, vamos dizer, eles chamam de arena, né? Lá fora chamam de arena. Devia ter umas 15 mil pessoas, assim, né? Isso foi na Suíça. Então, assim, o cara tá num país completamente diferente do dele, né? E aí ele tem ali, de uma hora para outra, 15 mil pessoas, claro, a maioria brasileiros, latinos, mas pessoas que, até para matar a saudade do país, vão lá ver o show dele. E aí depois calhou que eu vi ele chegando no hotel, sabe? Eu estava num hotel muito perto e falei: bom, vou lá ver o final da história. E assim, a cena era: ele não estava dirigindo, tinha um motorista, ele sozinho no carro, assim, um carro que deve custar três casas da minha, mas tudo bem. Mas assim, e ele descendo o carro sozinho, pá, entrando no hotel, tudo bem, sabe? Uma solidão, Não tinha, a impressão que dava é que não tinha um cara do lado dele para falar assim: porra, vamos tomar um chope? Já acabou o trabalho, vamos tomar um chope agora aqui para ver se a gente relaxa e tal. Eu acho isso bizarro, essas pessoas que vivem essa magnitude de público, de plateia, e uma hora depois o cara está sozinho. Sim.
Há uma idealização muito grande da fama, né? Acho que a gente tem uma idealização muito grande e muitas vezes as pessoas não se dão conta para as perdas que essas pessoas têm também, né? Você imagina você a poder ser anônimo, né? É algo maravilhoso, né? Você pode fazer, né, muitas coisas porque você é anônimo, né? Então, isso sim vai ter repercussões, né, de alguma forma no psiquismo dessa pessoa, e que vale a pena trabalhar, porque, na verdade, algumas pessoas podem adorar isso, tá? Mas, de alguma forma, isso precisa ser trabalhado, porque se para uma pessoa ficar sozinho, né, no final de um trabalho é ruim, né, talvez essa pessoa precisa se ajustar criativamente para tentar ver formas para que sua vida não fique tão solitária. Mas vai ter. Pode ser que tenha outras pessoas que ficar sozinho depois de um show, sei lá, numa Seja arena, ótimo. seja a melhor coisa que. É. Seja ótimo. Então, a gente não pode falar de qual que é a melhor receita para isso. Mas cada um pode perceber. Eu acho que tem uns movimentos, por exemplo, que eu vejo no futebol, de pessoas que saem para outros países, que levam amigos, que levam familiares para morar. Então, as pessoas, a profissão da pessoa é fazer companhia para. Que eu acho super saudável. Né, num certo sentido, porque essa pessoa está tendo aí uma aliança. E por que não, né, a preservar a vida social e psíquica e familiar também nos músicos? Eu acho que mas só precisa ter muito valente para conseguir dar limite a essa indústria, porque essa indústria, a gente tem o Bauman, né? O Bauman diz que a gente está numa modernidade líquida, né? Então tudo é fluido, tudo é passageiro, tudo perde o seu valor realmente. Então, muitas vezes, o artista não é visto como uma pessoa, né? É visto como um produto que vai ser para ganhar dinheiro. E muitas vezes, esse medo de perder, porque tem um lado bom da fama, óbvio que tem. Então, esse medo de perder isso pode ser tão grande, né? Que pode fazer com que a pessoa se submeta e não consiga dizer não. E aí, não dizendo não, ela não dá as condições importantíssimas para ter suporte para continuar. Entendi. Olha, Essa questão dos amigos, até quem era assim era o Elvis, só um parênteses aqui, né? O sim. Elvis tinha um grupo de amigos que ele chamava de Máfia de Memphis, e assim, todos os shows que ele ia fazer, ele levava os caras, eram uns três, quatro caras. A função dos caras era profissão, amigo do Elvis. O Neymar também tem um negócio desse, Aí né? são os parças, né? Aí se fala. Sim, é, o Neymar tem uma coisa dessa, né? Mas Olha, enfim. olha só, a pergunta que eu vou te fazer, de repente, pode ser meio estranha. Tudo Mas eu bem. vou tentar fazer. Porque é o Olha a seguinte, hora, hein? é, vamos lá, vamos lá. Olha só. Assim, eu queria mudar radicalmente de ambiente e pensar na questão da religião. Por quê? Assim, eu falo do ambiente que eu também frequento, né? Que no caso eu sou cristão, e a maneira como o cristianismo observa o trabalho com arte é um pouco específico. Porque, por exemplo, eu não me lembro, de repente pode ser devido ao contexto onde, enfim, o tipo de discussão que eu participo e tal, eu nunca vi nenhum tipo de discussão com relação a ego. Por exemplo, em religiões de matriz africana. Por exemplo, o cara que é um ogã, e aí, eu acho que é essa a expressão, né? Se não me falha a memória, o cara que toca os tambores. Eu nunca vi ninguém tipo, olha, camarada, você tem que baixar sua bola, porque você. Né? Enfim. Nunca vi isso numa sinagoga, nunca vi. Enfim. A questão é a seguinte: o cristianismo, se você perceber, principalmente o protestante, bastante pessimista com relação ao ser humano, devido a questões que não nos competem, não vai dar para a gente. Questão do pecado. Então, por exemplo. Você vê os levitas, né? Aquele grupo que trabalhava no templo, eles eram funcionários do templo. Então, não era arte pela arte, né? Se você vê a figura de Davi, que ele era um salmista, tocava, é até um personagem incrível, que é o Saul. Não sei se você conhece a história, né? Que era um rei mega desequilibrado e ele só se acalmava quando Davi tocava a harpa. Então, é um uso terapêutico da música. Mas Davi fica conhecido não pela música apenas, porque ele foi um rei, porque, ou seja, outras qualidades
sobrepujar um lado músico, apesar de ser muito importante na vida dele e tal. E isso, pensando em igreja, finalmente eu chego na pergunta, pensando em igreja, a arte na igreja ela é sempre funcional. A música acontece na igreja, seja na católica ou na protestante, por um objetivo que é conduzir, que é preparar um ambiente, ao mesmo tempo ensinar as pessoas. E eu vejo constantemente os artistas num dilema gigantesco. Porque o cara, por um lado, sabe que a arte que ele está fazendo naquele ritual, ela tem uma função e que não é colocar ele na frente das cortinas, mas ao mesmo tempo, o lado artista dele grita. O cara, de repente, toca muito bem um instrumento e ele quer apresentar aquilo, ele quer fazer uma arte, de repente, quer até ser meio... que vai na contramão do que é esperado num culto, num ritual, e ele se vê, às vezes, nesse dilema. E os músicos em igrejas protestantes, a gente aqui no Brasil tem uma cultura que os músicos sempre são os caras, os rebeldes, os caras que são contra o sistema, é a galera que, tipo, que passa o rodo nas meninas e nos meninos, enfim, é aquela coisa toda. A pergunta, finalmente, é: como é que um músico, diante de um desafio tão complexo que é esse da religião, o fato dele ter que colocar a arte dele sob um determinado tipo de controle, esfera, que não existe no mundo por aí, isso pode ter algum tipo tem algum tipo de dilema, isso pode trazer algum tipo de problema? Qual é a melhor forma de você estar lidando com uma arte que tem o ego, mas, ao mesmo tempo, você não pode colocar o ego na frente, o que todo mundo espera? Como é que você... Eu não sei se você conseguiu entender, mas... Vamos ver, né? Eu acho que tem uma coisa, Thiago, que... na verdade, é uma coisa que eu vou... Que não, vai parecer que não tem nada a ver, mas eu vou chegar lá. Algo que muitas pessoas não sabem é que, para a gente encontrar a felicidade, a gente não pode almejar a felicidade. No momento que a gente almeja a felicidade, a gente se distancia da felicidade. A felicidade sempre é uma consequência, não uma meta, se a gente quiser alcançar. Então, por que eu estou falando isso? Pensando na sua pergunta, eu acho que a pessoa tem que pensar, seja lá, porque assim, você está falando da igreja, mas pode ser igreja, pode ser uma gravadora, pode ser uma televisão, um canal de televisão, sempre vamos ter limitadores na vida, né? Que vão ditar uma cultura, por exemplo, está na moda o sertanejo, então agora tem que fazer sertanejo. Então, o tempo todo a gente vai estar. Vão ter coisas na nossa vida que vão estar nos limitando. Então, se a pessoa tem que. A pessoa tem que estar muito atenta a olhar para o seu próprio propósito, para aquilo que faz sentido para ela. E é claro que não é desconsiderar isso que nos é dado da sociedade, ou da igreja, ou seja, lá de onde for que a pessoa participar, mas pensar em como ela pode, apesar dessas limitações, ela pode criar algo que possa ser mais dela, que possa fazer mais sentido para ela, que ela se sinta mais inteira naquela ação. Porque se ela ficar se sentindo como se ela estivesse fazendo isso só por causa do outro, ela vai sentir sempre como se tivesse, não estivesse inteira, como se tivesse ali algo falso. E provavelmente isso vai dar muito desconforto. Então, o que eu recomendo é a pessoa, tá bom, tem essa limitação, tem esse propósito. Então, o que eu posso fazer para que essa música, apesar dessa limitação, possa ser, tiver mais a minha cara, né? Que possa fazer mais sentido para mim. Eu acho que essa que é a beleza, porque a diversidade faz parte da vida. A limitação, o limite faz parte. A grande criatividade nossa, né? A grande sagacidade é conseguir ser criativo e conseguir, apesar disso, criar algo. Que é a questão, por exemplo, na ditadura, né? Fizeram músicas maravilhosas, com um imitador, né, impressionante. Então, a gente pode aprender, apesar, né, aprender a fazer diferente com as limitações. E aí, eu acho que, com relação ao ego, né, eu acho que a gente tem que aprender a não ficar, mais na imagem do que no processo. Eu acho que quando a gente está muito preocupado mais com os aplausos do que com nossa satisfação, com o nosso desenvolvimento,
com a gente se sentir mais inteiro, a gente vai se distanciando, né, de algo que nos dê propósito e se sinta bem. Porque os aplausos são muito importantes, num certo sentido, mas os aplausos vêm de fora. E quando vêm de fora, são passageiros. Se a gente consegue encontrar algo dentro nosso que nos satisfaça, o outro aplauso vai ser ótimo, mas o que a gente sente aqui vai ser permanente. Então, vai nutrir muito mais a gente. Entendi. Então, Helena, a gente está acabando, né? Passou muito rápido. Faltam 3 minutos aí, enfim. E a gente sempre encerra essas conversas com a seguinte pergunta: se você amanhã tiver que ir embora num disco voador e tiver que levar 2 discos aí para você ouvir para o resto da vida, quais discos seriam esses? Olha, eu acho que eu levaria um da Marisa Monte. É. Agora, o título, eu sou Tudo meio bem. péssima de lembrar o título, mas acho que eu levaria Marisa Monte. E agora eu tô condicionada ao francês, então eu levaria uma música em francês também. Talvez o Stromae, o Cœur de Pirate, alguma coisa assim. Não, bacana. Então, Helena, queria te agradecer muito pelo papo, agradecer pelo seu tempo. Por ter compartilhado com a gente aqui Oh, teu muito bom, conhecimento, muito bom. enfim, tuas ideias. Só para finalizar aqui, o Israel, foi Israel que fez aqui Foi pô, Israel. fez um apontamento aqui, mandou uma eclesiologia. Olha aí, ó, bem interessante, né? Ele fez dois Sim, Israel. comentários bem bacanas aqui. Já estou vendo que é um cara que saca de teologia, que é uma área que eu gosto bastante, enfim. Olha, assim, Helena, muito obrigado. Quero já deixar assim bem explícito, público, a Mariana que fez essa ligação entre a gente. Cara, assim, Mariana, muito obrigado. Olha, eu não imaginava, eu Também. confiei na indicação dela, mas assim, cara, foi sensacional. É um assunto gigante. A gente não chegou Sim. nem arranhou a superfície, mas olha, foi muito bom o papo, assim. Eu estava aqui olhando para o relógio, eu falei, ah, vai acabar. Mas assim, muito obrigado, foi sensacional. Espero que a gente tenha uma oportunidade de trocar mais ideia outras Com vezes. certeza. Assim, só tenho a agradecer e desculpar porque a gente tem pouco tempo, porque tem muita coisa para Sim. tirar daí, sabe? E você foi sensacional. Muito obrigado. Ai, muito obrigada. Eu agradeço também. Eu agradeço e agradeço a Mariana, né, por ter feito essa ponte. Agradeço a todos que participaram aqui, comentaram, né? Eu também tenho um canal no YouTube do Saber Psi, quem quiser também, tem várias, eu sempre estou entrevistando ali, quem, né? Tem muito, muito assunto. E estamos aí. Se vocês precisarem de mim, a gente pode fazer mais outros temas, que esse tema, a arte, tanto é que aqui atrás, não sei se vocês viram, a viver é uma arte, né? Está aqui atrás, não sei se dá para ver. Então, assim, a arte realmente, eu me considero um artista na vida e realmente algo que me fascina bastante. Então, muito obrigada por realmente por ter me, assim, me sentir em casa aqui, a gente conversando aqui, ó, estou em casa, mas me senti em casa também, conversando com vocês, foi muito bom, Que muito bom. bacana. Obrigado, Thalia. Obrigado mesmo. Bom fim de sábado aí pra você, bom domingo. E a gente se fala aí, tá bom? Um abraço, pessoal. Tá Tchau, tchau, tchau. bom, um beijo, tchau.